Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Toys BR. Hoje temos aqui o quebra-cabeça de madeira da Patrulha Canina, os heróis caninos da Nickelodeon. Se você é fã da Patrulha Canina, você vai adorar esse brinquedo. Eu não sei vocês, mas eu estou louco para abrir essa caixa. São peças de madeiras que formam os personagens dos super-heróis caninos da Nickelodeon, Patrulha Canina. Vamos tirar todas as peças para fora. Aqui não tem mais nada. Agora a gente vira todas as peças pro lado de cima, para ficar mais fácil para a gente montar. Ufa, pronto. Agora temos que montar o quebra-cabeça. A gente pode separar por cores. Primeiro, as cores mais verdes, separado das azuis. Aparentemente as cores verdes ficam embaixo e as azuis lá em cima. A gente deverá montar duas imagens. Vamos tentar montar a primeira imagem. Pronto, a primeira imagem já está montada. Agora, vamos montar a segunda imagem do nosso quebra-cabeça. Pronto, montamos a segunda imagem. Você viu como é super fácil e divertido montar esse quebra-cabeça? Uma sugestão é você embaralhar as peças, tirando de uma, colocando em outra, e depois tentando acertar qual é a imagem de uma e qual é a imagem de outra. Assim, você vai testar as suas habilidades. Legal, não é? Então, se você gostou do vídeo, não deixe de curtir, se inscrever no nosso canal e também de comentar. Até a próxima!